20, eu me chamo Maria Cristina dos Santos Carvalho, sou da turma 14 do curso Olhos de Águia. O que acontece? Eu tenho muitos problemas visuais, dentre eles descolamento de retina no olho esquerdo, descolamento de duas vezes. Até hoje eu tenho óleo de silicone, o doutor aconselhou a não tirar, porque poderia descolar de novo, e até hoje eu tenho óleo de silicone. E nesse vai e vem de cirurgias, três vezes que eu já fiz, e há 20 anos atrás eu fiz correção. Eu tinha um grau muito alto, fiz uma correção de miopia e o grau voltou, mas não tão alto, não tão alto. Mas o olho esquerdo descolou a retina. Eu tive que fazer cirurgia mesmo. E ele não quis mexer mais, há um ano e pouco atrás, porque ele falou que se eu ficar mexendo muito, a pressão do meu olho caiu muito, eu poderia perder o nervo óptico, perder o globo ocular, devido à pressão. Tanto que meu olho esquerdo é um pouco mais caído, mas melhorou muito. Isso eu venho para dizer. E o direito tem um descolamento total de vidro. E o medo de perder a visão foi muito grande. Depois da cirurgia, fiquei duas, três vezes dentro de casa, não queria mais sair e tal. Então, uma colega minha, uma amiga minha da igreja, indicou a doutora, um site da doutora Tatiana Gebrael, que a colega dela tinha ceratocone e ficou boa do ceratocone. Então, eu entrei no site, consegui acompanhar. Há um ano e meio, tem mais de um ano e meio, que eu acompanho a doutora Tatiana, sempre fazendo exercícios, fazendo tudo direitinho, mas não tinha aquela propriedade do curso que tinha em si. E eu não sossegava enquanto eu não fazia o curso. Eu abria a turma, fechava a turma, e eu naquela ansiedade, mas sempre fazendo exercício. E graças a Deus, agora em agosto, né? Eu fiz a inscrição em agosto ou setembro, não lembro bem, do curso Olhos de Águia da turma 14, consegui entrar, graças a Deus. E é muito diferente. Minha visão noturna melhorou 90%. Meu olho esquerdo, que o doutor falou que eu ia ter dores incessantes, que eu ia ter muitas dores para tomar cuidado. E não tenho dor, nunca tive dor, porque assim que terminou, comecei a fazer os exercícios, minhas dores passaram. O colírio lubrificante que eu teria que usar muitas vezes durante o dia. Tem dia que eu nem uso, ontem mesmo foi um dia que eu deixei no carro, esqueci no carro e ficou lá durante um dia e uma noite, não vi o colírio. Então a lubrificação dos meus olhos são ótimas, meus olhos estão mais nítidos à noite. De dia eu ando sem óculos e olha que eu só tenho, só enxergo bem do olho direito e tem 3 graus de miopia. Mas eu ando sem óculos normalmente, estou vendo minha filha aqui gravando normalmente, graças a Deus. E o curso Olho de Águia só tem agregado muito a minha vida. Estou muito bem, meus olhos lubrificados, mais abertos, pisco melhor. Nunca senti dores nos olhos, que o doutor falou que eu ia sentir, talvez perdesse até o globo ocular. Então só tenho a agradecer a esse curso, que só está no começo, mas eu acredito em muitas vitórias, porque eu já tive muitas vitórias. Estou aqui vendo, enxergando. E olho que já está comprometido, mais comprometido, estou vendo luzes, já estou vendo vultos. E graças a Deus estou bem. Vou firme e forte para todo mundo fechar o ano com olhos de águia, a mais perfeita visão. Essa é a turma do bem, turma 14. Um beijo para todo mundo. Vamos vencer!